Fala pessoal, vamos aí para o vídeo de calibração aqui do Axe 400. Eu coloquei, gente, o nome do amplificador Axe 400 porque tem dois amplificadores Axe 200, tá? Mas vamos lá para o vídeo, né? Vamos saber como a gente faz aqui a aferição do amplificador Axe, tá, gente? Então, normalmente a gente tem que fazer análise e calibrações que ofereça a melhor qualidade do áudio. E por experiência, né, a gente já sabe mais ou menos qual é o ponto do amplificador. A gente começa então com um ponto que a gente já costuma a verificar como sendo o melhor possível do amplificador, levando em consideração que a NSR não é o ponto especial a ser analisado, tá, gente? Tem que movimentar o amplificador de forma que você tenha uma definição de áudio, né? E você observa nos harmônicos, né? A relação dos harmônicos, onde você vai obter o melhor resultado do áudio. Então, por experiência própria, né? Nós já fizemos uma pré-calibração antes da placa ser instalada, inclusive aqui nesse gabinete. Então, a primeira coisa que a gente refaz é o ajuste de bias, que tem que estar em concordância com a fonte de alimentação e os demais dispositivos instalados aí, tá? Então é como se tivesse um amplificador rodando. Essa é a melhor forma de se fazer a calibração, é você fazer nesse sentido de você obter o melhor resultado possível, o que faz o amplificador ser diferenciado, tá? Então cada amplificador tem sua assinatura sonora. Então vamos lá, o que a gente fez aqui, ó? A gente desconectou o sinal que vem do pré, desligamos o pré-amplificador. Fizemos aqui a inserção do nosso QA, que vai medir o ruído, né? Vai medir a distorção harmônica, a NSR, uma série de... Então o amplificador tá ligado aqui, tá, gente? Eu vou mostrar para vocês o cabo. A pega aqui tá no GND e tá na entrada de sinal que vem para esse amplificador aqui. Então por enquanto ele não tá jogando sinal, não tá fazendo nenhum tipo de varredura. E com isso o amplificador é como se tivesse desligado. Então, primeira coisa que eu fiz foi fazer o ajuste do bias, ok? Estou com uma corrente de repouso aqui de 32 mA em cima aí do nossa corrente de repouso. Depois que eu fizer essa calibração, né, que foi feita já, nós colocamos ali o trimpó, que é aquele ali que vocês estão vendo, aquele azulzinho. Nós colocamos ele com ganho unitário, ou seja, para 1 volt dá a potência total do amplificador, ok? Então, depois que eu fizer essa avaliação, eu vou colocar novamente o pré-amplificador, né? Isso eu vou fazer nas duas placas, é evidente. Vou fazer em uma para mostrar para vocês, para o vídeo não ficar longo. E eu vou ter o documento, né? A carteira de identidade do amplificador. Então com isso eu vou poder, caso venha dar algum problema futuramente, colocar o amplificador da forma que estava, ou então bem próximo, que essa é a realidade desse tipo, dessa característica, dessa montagem aqui. Então quem compra um amplificador aqui sempre vai levar um diferencial e vai levar uma assinatura sonora correspondente ao que está sendo solicitado. Como esse cliente aqui é um cliente exigente, que quer um som de alta definição, ele não está se importando com potência, então eu vou extrair dos amplificadores o melhor som possível. Então a gente tomou alguns cuidados, né? O filtro de linha, para evitar ruídos de fora. O transformador toroidal, ele tem pelo tipo de, a característica do transformador, ele não coloca para fora muita interferência magnética. A fonte de alimentação, tem uma fonte também com filtros. E temos os capacitores de filtragem adequados para as duas unidades. Então agora nós vamos mostrar para vocês a primeira medição do distorção harmônico baseado no arranjo dos harmônicos, tá, gente? Então vamos lá. O sinal está sendo medido aqui pelo QA 401 e aqui está o nosso diagrama aí do nosso amplificador. Então eu tenho aqui, ó, a placa AX 200 canal L, né? O PWT 0489. Então, o que eu faço aqui? Eu gravo essa tela e documento
para ter uma identidade do amplificador, ok? Isso aqui eu faço, gente, com todos os amplificadores aqui da PWT, ok? Cada um tem sua carteira de identidade. Claro que isso aí não vai passar para o cliente, porque o cliente não vai compreender muito, né? Talvez, não vou dizer que ele vai entender, mas a análise que a gente vai fazer agora é justamente mostrar o que o amplificador está colocando para fora. Então observa ali que o M0 é a fundamental, o M1 é o segundo harmônico, o M2 terceiro harmônico e o M3 o quarto harmônico, sucessivamente. Então os amplificadores da PWT, gente, eu sempre faço para que ele tenha uma correspondência maior no segundo harmônico, que você observa aqui, e o terceiro harmônico, que é um harmônico que não é muito favorável para a qualidade do áudio, a gente tem um nível mais atenuado. Esse aqui é a nossa rede elétrica, tá? Então eu estou com a rede elétrica com nível de ruído bem baixo, menos 103 dB. Então é sinal que a fonte está atuando bem. O nível de distorção da rede elétrica é alto aqui. Então observa que o filtro está atuando e você não tem grandes variações aqui nos harmônicos. Isso aqui é 60 Hz, isso aqui é 120, 180 e sucessivamente. Então, gente, esse aí é o gráfico do THD, né? Um THD até bom. 0,06061% e 0,064487% THD mais nós, ok? A SNR da placa está 72,9 dB. Então, o amplificador, para mim, ele está joiado, tá? Então, são informações que eu sempre deixo aqui gravado, esse tipo de circunstância que vocês estão vendo aqui, ok? Aqui já foi feita a medição, eu vou liberar aqui para vocês observarem. Ela começa a analisar novamente, tá vendo? Então você tem aí uma oscilação de distorção harmônica, ela cai, às vezes ela sobe um pouco, mas o contexto é você ter aqui, ó, o sinal sendo mantido, ou seja, a assinatura sonora do amplificador tá aqui, a distribuição de harmônicos que eu gosto nos amplificadores, ok? Eu tenho como mexer nisso? Eu tenho, sim. Então a parte de aferição, né, faz com que eu consiga diminuir bem aí a distorção harmônica, eu consigo fazer uma redução abrupta, mas também vou perder a qualidade, então eu não vou ter mais essa distribuição de harmônico que vocês estão vendo aqui, que realmente é uma distribuição que me agrada bastante. Então agora eu vou fazer o teste com o pré-amplificador e em seguida vou fazer a calibração dos níveis de sinal em ambos os canais operando. Pronto, pessoal, fez agora a instalação do pré-amplificador, tá? Então estamos passando agora pelo pré-amplificador. Já reduzi um pouco o ganho, então o ganho tá ali, tava de 32 vezes, está com 26 vezes agora. O pré-amplificador já fez com ganho para 1.4 volts, que vai ser ainda calibrado corretamente quando tiver todo o sistema operando. A gente vai fazer, tem que manter a simetria dos dois canais, então vamos injetar o mesmo nível de sinal e fazer o ajuste da potência em relação ao sinal que está entrando, ok? Então vamos lá, mostrar para vocês. Estou aferindo a distorção harmônica do amplificador e verificar a distribuição dos harmônicos. Então, mais uma vez, nós observamos que não houve muita modificação. Continuamos ainda com nível baixo de filtragem, ou seja, de distorção, né, devido à filtragem. Então esse é o índice de perturbação. Eu estou com em torno mais ou menos de menos 80 dB em 60 Hz e menos 60 dB em 180 Hz. Que são 120 Hz e 180. Então são essas frequências que estão
aparecendo o oriundo da rede elétrica, está com níveis baixos, é sinal que o filtro está bastante estatuante. E observe que nossa distorção harmônica não mudou. Então, gente, é sinal que o amplificador já está no seu ponto, certo? Até chegar aqui, gente, é um trabalho danado, tá? Não vai pensando que só vocês estão vendo um vídeo e está sendo rápido assim. Não, a gente tem aqui um delayzinho que tem que fazer a calibração do bias, novamente fazer a redução do nível e do ganho de sinal do amplificador e incrementação no pré-amplificador. Tudo isso tem que ser feito, além de você deixar o amplificador em flat, tá? O pré-amplificador tem que estar completamente flat. Qualquer fora de ponto, né, ajustado os graves ou agudos, você tem influência na distribuição dos harmônicos. Então, gente, é o que eu sempre digo, né? Não é bom você ter um controle tonal de forma a modificar a característica da música. Então, o sinal que está entrando está sendo bem fiel ao que está saindo. Aliás, o sinal que está saindo está sendo bem fiel do que está entrando. Então, gente, isso é uma forma de você observar a qualidade do amplificador. Então, é sinal que o Axis 200 tem uma sonoridade excelente. Observe aí que não mudou muito. E com isso a gente vai agora para a segunda etapa aqui da aferição do amplificador, que é a forma de potência. Vamos aferir a potência e vamos verificar como está os canais, o nível de canais. Ok, pessoal? Então vamos lá. Pronto, pessoal, vamos começar agora a segunda fase dos testes, que é a calibração do amplificador quanto ao ganho dele, tá? Então eu já estou aqui com esse amplificador com ganho ajustado para quando chegar a 1 V, ele dá 100% de potência. A gente vai observar aqui no osciloscópio, estou medindo a potência RMS e RMS também na saída. Então eu tenho aqui uma medição na entrada, que é a ponta de prova amarela, e a azul é a na saída. Então eu vou injetar 1 kHz, tá, gente? Só para vocês terem ideia lá. Então observe que eu tenho que chegar aqui com 1 V e tem que entrar no ceifamento. Então vamos botar lá, ó, no ceifamento. Então eu tenho 34 V, com praticamente aí 1 V na entrada. Temos que ter cuidado quando for fazer essa calibração, porque na placa do Axis nós temos aquele trimpó ali, tá? Então ele é um trimpó que eu consigo dar o ganho máximo do amplificador, ok? E com isso eu tenho uma perda na qualidade. Então, como eu reduzi ao máximo o ganho de entrada, eu vou agora fazer a aferição com o pré-amplificador. Ou seja, eu vou segurar o amplificador para que quando tem aqui 1 V na saída, ele dá em torno mais ou menos de 90% da sua potência, ok? Então isso eu vou fazer a ajustagem aqui, ó, nos dois trimpó aqui, um para cada canal. Então vamos lá mudar o setup aqui para vocês observarem. Então eu vou fazer o teste também nesse segundo para deixar tudo testado, tá, gente? Deixar os chamados amplificadores emparelhado, ou seja, o nível de sinal que dá 100% nesse é o mesmo que dá 100% nesse, ok? Então vamos lá fazer a calibração. Pronto, pessoal, eu mudei aqui o sinal para esse amplificador, né? Que está vindo do gerador de funções. Então vou deixar esse aqui com o mesmo nível desse aqui. Então eu vou fazer um teste para vocês observarem. Eu ainda não fiz nenhum ajuste. Então tá ali, ó, 480 subindo. No ceifamento do amplificador eu tenho 706 milivolts. Uma coisa que eu quero que vocês observem, gente, ó, que eu estou em fase
o sinal de entrada está entrando pelo amplificador e está saindo na mesma fase, ok? Depois eu vou dizer por que isso acontece e qual a vantagem do nosso pré-amplificador, tá, gente? Então vamos lá agora fazer o ajuste aqui da placa. Então nós temos esse trimpó aqui, que nós vamos rodar ele no sentido para reduzir a tensão, né? Eu vou jogar uma potência no amplificador. Então eu tenho aí aproximadamente 400 milivolts e vou baixar a potência de saída. Tá vendo lá que tá caindo? Então eu vou girar o trimpó de acordo com a potência que eu estou querendo. Então tem um descer mais aqui. Pronto, chegou no final do trimpó. Então aqui eu vou aumentar a potência, chegando ali a 1 volt, né? Ou então no cefamento. Está no cefamento ali. Está aí 900 milivolts para chegar a 100% do amplificador. Então todos os dois amplificadores estão equivalentes, tá? É sinal que o nosso VU ali, ele vai ter uma atuação, né, bem próximo um do outro, né? Vamos subir aqui para ver. É, um outro tá sem carga ali, tá, gente? Tá sem sinal. Tá estourando aí, tá ceifando aí já, tá? Então até aqui, ó, não tá ceifando, ok? Agora nós vamos fazer a calibração dos dois canais. Já que eu já estou naquele canal ali, nós vamos alimentar o amplificador nesse e vamos colocar para quando eu ter um sinal de 1.4 ali na entrada, não vai ser mais de 900, eu vou ter aqui o amplificador, o pré-amplificador, dando 100% aí no amplificador. Então eu desonerei o nosso amplificador, né, o nosso ganho. Então ali quando tiver uma tensão de 1.4V de pico, eu vou ter 100% do rendimento aqui do amplificador. Então eu vou medir agora a tensão de pico, que é analisada ali nas cristas aqui do osciloscópio. Então vamos lá fazer a modificação para fazer os testes de calibração com o pré-amplificador. Pronto, pessoal, setup modificado. Eu já joguei o sinal na entrada ali de 1.4V de pico, né? Que dá 2.8, né? Pico a pico. Então nós já estamos com a nossa amplitude máxima de 1.4V de pico a pico, né? 1.4V pico a, 2.8V pico a pico, para dar potência total do amplificador. Então observe que eu vou aumentar aqui, ó, o volume. E eu tenho aqui, eu estou mais ou menos 50%. Então ele já está ceifando lá, ou seja, o amplificador está recebendo um ganho maior do que ele precisa para dar potência. Então como é que eu vou fazer a calibração dele? Eu vou ajustar esse trimpó aqui, ó. Tá vendo? E vou reduzir a potência. Estou girando ali, tá, gente? Então observe que a potência está caindo na saída. Então eu vou botar aqui para volume total. Tá vendo ali, ó? O volume está total e eu vou reduzir. Tá vendo? Reduzindo. Então eu vou chegar com 34 volts ali, aproximadamente, com a potência total.
do pré. Então eu calibrei esse amplificador para ele ter potência total. Conforme tá vendo aqui, ó, ele tá totalmente, ó lá, tá vendo o volume? Ele está dando potência total do amplificador com a tensão lá de 1.4 volts pico ou 2.8 pico a pico. Então, gente, essa calibração é importante porque se por algum acaso a pessoa que estiver utilizando coloca uma fonte de sinal de grande intensidade acima, aí ele vai segurar a potência do amplificador. Então o nosso transformador limita a potência total aqui dos amplificadores operando. Então toda vez que chegar na potência máxima, o transformador aqui ele vai começar a dar queda de tensão razoável, porque ele está aqui operando, gente, com um só canal. Então ele operando os dois canais, se por acaso a gente colocar ali 1.4 volts de pico, eu vou ter a potência total nos dois equipamentos funcionando e não vai entrar no ceifamento, a não ser que a pessoa coloque o nível de sinal acima de 1.4, que eu não recomendo, né? Então essa é a diferença do amplificador que eu tenho um controle de ganho, ou seja, toda vez que eu opero o amplificador com pré-amplificação, eu desonero o meu par diferencial. Isso favorece bastante. E não sei se vocês se lembram sobre a forma de onda. Observe agora que eu estou com o sinal invertido, tá vendo? Na entrada. Ou seja, o sinal chega aqui com a fase, passa pelo pré-amplificador e no pré-amplificador ele inverte o sinal. Por que isso? Isso é uma forma de cancelamento de ruído, ok? Com isso eu tenho um amplificador funcionando na entrada, eu tenho ele operando no polo positivo do operacional e na saída esse integrado aqui ele inverte, então eu pego o sinal negativo. Isso é uma forma da gente fazer uma compensação e melhorar a qualidade do amplificador justamente por esse pré, que é o que a maioria dos prés não fazem, uma inversão de uma rotação da fase, ou seja, entra com zero, sai com 180 e assim sucessivamente. Então favorece bastante aí o nosso desempenho do amplificador. Então feito isso, agora eu vou fazer no mesmo, vou finalizar aqui a montagem. E uma dica, tá, gente? Ó, sempre utilize, ó, você vê que tá jampeado o canal direito e esquerdo, tá jampeado ali, e a gente vai ter a mesma correspondência de sinal para os dois canais simultâneos. Então é fácil a gente fazer a calibração seguindo esse critério. E um detalhe, observe que eu sempre estou medindo, ó, a corrente de repouso. Por que isso? Normalmente eu avalio, ó, o amplificador, ele dentro das prerrogativas da corrente de polarização. Então observe que ele sempre vai voltar aí para a corrente pré-estabelecida, é sinal que o multiplicador de VBA está atuando bem. Então agora só falta agora fazer a calibração do outro canal para ficar tudo parelho aqui e depois eu calibrar aqui também os VUs, né? Então é isso aí, pessoal. Vamos lá inverter aqui, tem que mudar algumas coisas e fazer o ajuste. Mas o ajuste é semelhante a esse aqui. Eu não vou mostrar o segundo porque é a mesma coisa. É só você voltar o vídeo que você vai ver como é feito. E terminando aqui eu fazer essa calibração, eu vou calibrar os VUs. Vou fechar o amplificador, né? Vou testar algumas coisas, vou realmente ainda avaliar as tensões, verificar os apertos dos bornes, ver se tem alguma coisa folgada, se tiver eu dou aquele aperto e entregar o equipamento aí para o cliente. E antes disso, vou fazer uma audição com ele, já com a tampa furada, a tampa ficou 100% aí a parte de furação, né?
para ventilação, e vocês vão observar a qualidade aí do AXE 200, tá? Então vamos nessa, pessoal. Deixa eu finalizar aqui a calibração que eu retorno para a calibração do VU. Valeu? Um abraço. Pronto, pessoal. O amplificador está calibrado. Ele tem um trimpó ali, tá vendo? E outro ali, cada um para o seu VU. Já fiz a calibração dos VUs, ou seja, ó, com a tensão lá de 2,8 volts pico a pico, eu tenho aqui, ó, 'ok', fundo de escala, então é sinal que o amplificador está calibrado. Agora é só fazer, passar o pente fino novamente, fazer a fixação dos cabos aí de com o foca-gato aí, né, com a abraçadeira, e fazer a finalização, que é tampar ele e fazer os testes com ele fechado, submeter ele à potência, teste de potência nos dois canais simultâneos, e ouvir um som maravilhoso aí do AXE 200. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu estou subindo um vídeo mais detalhado para os alunos do curso de manutenção de amplificadores, que é uma coisa que tem que ser feita, gente, na maioria dos amplificadores de potência que chega para manutenção. Então, normalmente, um amplificador ele é diferente do outro. Então, quanto máximo a gente linearizar os dois, fica um sinal bem distribuído. E com isso você tem aí um excelente amplificador para a vida inteira. Ou seja, você não onera o amplificador e com isso você tem a melhor qualidade do seu amplificador. Ok, gente? Então, essa aferição que eu fiz aqui é para mostrar para vocês, né? Claro que nível de distorção harmônica vocês não vão conseguir medir, porque tem que ter um aparelho daquele. E com isso você observa a diferença do amplificador feito com responsabilidade do amplificador quando você compra aí no mercado negro, né? Na China, no Mercado Livre, que não tem nenhum princípio de aferição. Isso é completamente para montagem aí de a Deus dará. Então essa é a diferença do amplificador de qualidade com o amplificador que você compra por aí. Então é isso aí, pessoal, aquele abraço, fique com Deus. Próximo vídeo aí, vou editar ele para vocês ouvirem música, né, ver ele fechado, ver o bonitão aí funcionando, e finalizo esse vídeo aqui agradecendo a todos os nossos inscritos e dando aquele like, vai ajudar bastante, tá, gente? Então é um trabalho que eu faço na maioria dos amplificadores que eu faço a aferição aqui de manutenção, né? E em todas as placas que a gente produz aqui da PWT. Então, aquele abraço, fique com Deus, muito obrigado e até a próxima, pessoal.